Você conhece bem os tempos gráficos? Na aula de hoje, porque não sei se você percebeu, mas toda sexta a gente está soltando conteúdo educacional, nós vamos falar um pouco sobre tempos gráficos e o que eles representam. Então fica comigo até o final desse vídeo que eu vou explicar para você tudo o que você precisa saber sobre tempos gráficos. E olha só, utilizando os tempos gráficos de forma correta, você vai conseguir identificar que está na hora de você deixar o seu like, para ajudar a gente a trazer cada vez mais conteúdo para você. E claro, ativar o sininho, assim você será notificado sempre que publicarmos novos vídeos aqui no canal. E não se esqueça de compartilhar esse vídeo com o máximo de pessoas possível. Clica nesse botãozinho aqui e se inscreva no canal se você não é inscrito. Dito isso, bora para a aula? Vamos lá, vamos falar de tempo gráfico, como trocar o tempo gráfico e o que que isso significa. Por exemplo, eu estou analisando que estou olhando um gráfico de 15 minutos. Como eu sei que é um gráfico de 15 minutos? Existe o número 15 aqui, ó, mostrando para mim que é o 15 minutos. E existe o número 15 aqui na aba, também mostrando para mim que é o 15 minutos. Legal. O que que isso quer dizer? Isso quer dizer que eu estou analisando um gráfico de 15 minutos, onde cada vela dessa aqui representa 15 minutos de negócios. Por exemplo, esta vela que está se formando aqui, ó, ela está sendo negociada. Aqui eu consigo visualizar que ela tem 9 minutos e 47 segundos para fechar, para encerrar. E aí vai abrir uma outra vela. Sendo assim, eu estou analisando um gráfico de 15 minutos. Éder, como que eu troco esse tempo gráfico? Você tem dois caminhos mais fáceis, né? Mais simples. Primeiro, você clica aqui nessa setinha e ele vai te mostrar os tempos que estão disponíveis, 240 até 1 minuto. Ou, se você quiser outro tempo gráfico, está aqui. E aqui a gente tem uns gráficos com os tempos maiores, ó, diário, semanal e mensal. Mensal, como assim, Éder? É simples, vou clicar aqui nele. O que que eu estou visualizando aqui? Que cada vela desta aqui, ó, que cada barra colorida dessa aqui representa um mês de negócio. Então, esse mês foi o de dezembro, esse de novembro, esse que está sendo formado aqui é o de janeiro. Olha só como ele está negociando ainda, ó, 645, 650. Os demais já foram negociados. Éder, então eu consigo ver um gráfico semanal? Sim, você consegue. Clica na setinha, semanal. Cada vela representa uma semana. E aí eu clico na setinha de novo, diário. Cada vela representa um dia de negócio. Clico nela novamente, 1 minuto. Cada vela representa 1 minuto. Então veja como eu posso ir de um gráfico extremamente longo, que é um gráfico mensal, a um gráfico extremamente curto, que é um gráfico de 1 minuto. Éder, você falou que tem outra forma de eu trocar o tempo gráfico. Sim, tem. O que você precisa? Primeira coisa é selecionar o gráfico. Se você estiver olhando mais de um gráfico, você precisa selecionar ele. Como que eu seleciono? Basta clique com o botão esquerdo no gráfico. Cliquei e agora eu vou pôr, por exemplo, um gráfico de 15 minutos. Eu vou digitar o número 1, número 5 e clicar em Enter. Pronto. Estou no gráfico de 15 minutos. Éder, como eu sei que é um gráfico de 15 minutos? Olha aqui na aba, o número 15 e olha aqui no fundo do gráfico número 15. Então, estou visualizando um gráfico de 15 minutos. Tá? Então, é bem simples, né? Isso é tempo gráfico. Você pode trocar pelo tempo que você desejar, 15 minutos, 5 minutos, etc. E existe outra maneira também de você navegar aqui entre os tempos gráficos. Você vai clicar com o botão direito em cima do gráfico e vai vir em definir intervalo. Aí você seleciona o tempo que você deseja, por exemplo, 5 minutos. Então, você viu como é simples, né? Eu fazer a troca de tempo do 5 para o 15 e para o 60. Basta que eu digite aqui o número que eu desejo, se é um 60 minutos, por exemplo. Se é um gráfico diário, eu vou digitar a letra D. Se é um gráfico mensal, eu vou digitar a letra M. Se é um gráfico semanal, eu vou digitar a letra S. E assim por diante. Vamos voltar para o gráfico de 5 minutos. Então, eu estou aqui olhando um gráfico de 5 minutos. Deixa eu tirar essa linha roxa daqui de cima, que é a VWAP. Se você não sabe o que é a VWAP e tem interesse em conhecer, existe um vídeo aqui já no canal, eu vou deixar na descrição também. Vamos abrir mais algumas telas aqui, mais alguns gráficos para a gente poder fazer esse exercício de forma mais educativa. Então, vou abrir outro gráfico, clonar a visão. Se você também não conhece esse formato aqui de abrir um novo gráfico, vou deixar um vídeo na descrição também para você assistir, que você vai entender N funcionalidades que existem aqui nesse menu, tá? Eu vou abrir aqui três gráficos. E agora eu vou destacar ele aqui e vou colocar ele aqui em algum ponto. Isso, colocar ele aqui nesse canto. E vou pegar o outro e vou fazer a mesma coisa. Vou colocar aqui.
A gente vai ficar com três gráficos do mesmo ativo, tá? Estou olhando aqui, ó, o mini índice Ibovespa. Aqui é um gráfico, eu vou colocar o gráfico de 15 minutos. Aqui eu vou colocar o gráfico de 5 minutos. E aqui eu vou colocar o gráfico de 1 minuto. Tá? Então, eu estou analisando o mesmo ativo, porém em tempos gráficos diferentes. Tá? Então, você tem essa possibilidade. Então, veja como os gráficos são diferentes, porém é o mesmo ativo. Qual é a diferença? A diferença é o time frame que eu estou analisando. Tá? Em 1 minuto, para ficar mais interessante para você, olha só. Em 1 minuto, eu tenho aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 velas. No gráfico de 5 minutos, eu tenho uma vela, duas velas. Ou seja, 10 velas de 1 minuto representa duas velas de 5 minutos, que representa uma vela de 15 minutos. Então, aqui nos 5 minutos, ainda vai abrir mais uma vela para terminar de construir a vela de 15. Olha só que legal. Vamos travar aqui de novo. Então, agora eu já tenho 11 velas de 1 minuto, 3 velas de 5 e ainda uma de 15. Para esta de 15 encerrar e abrir a próxima, faltam 4 minutos e 42 segundos, tá? O que que muda no tempo gráfico? O tipo de análise que você vai fazer. Por exemplo, se você está analisando um movimento mais longo de mercado, você precisa estar analisando tempos gráficos maiores, o 15 minutos, o 30 minutos, o 60 minutos. Agora, se você está procurando movimentos curtos de mercado, você pode analisar um gráfico de 5 minutos, talvez um gráfico de 1 minuto, ou até mesmo um gráfico de 2 minutos. Então, isso vai depender do que você está buscando em uma operação. Olha só para você entender. Deste ponto, aqui onde ele está agora, no 122.720, até este ponto aqui, ó, nessa máxima dessa velinha azul, olha quantos pontos são. São 1.000 pontos. Aqui, máxima no 123.730. Então, eu já consigo entender que esse espaço aqui tem 1.000 pontos. Agora vamos traçar 1.000 pontos aqui no gráfico de 5 minutos para você visualizar. Ó, 1.000 pontos no gráfico de 5 minutos. Olha como eu não consigo. Na verdade, eu até consigo, mas aqui ele já some, só vai até 920. Então, o espaço de análise ele é totalmente diferente. E olha no gráfico de 1 minuto, se eu quiser traçar 1.000 pontos para cima, eu consegui chegar até os 600. Tá? Então depende do tipo de análise que você que você está fazendo ou o tipo de operação que você está buscando. Se você está buscando uma operação de um espaço curto, né, um espaço pequeno ali, uma pontuação pequena, o gráfico de 1 minuto, de 5 minutos vai te atender. Agora, se você está buscando um espaço mais longo, né, um movimento mais amplo de mercado, às vezes o 15 minutos vai te atender, às vezes, por exemplo, os 60 minutos vai te atender. Então depende muito do tipo de análise que você está fazendo, o que você está buscando em uma operação, tá? Então fica aí a dica. Então isso é tempo gráfico, é muito simples de trocar, é muito simples de navegar entre eles, entre 1, 5, 10, o 15, o 30, o 60 e etc. Tá? Só para recapitular, você clica no reloginho e pode escolher o tempo gráfico que você deseja. Ou você pode clicar em algum dos gráficos aqui. Olha só, como eu vou trocar só o gráfico do meio, vou pôr ele aqui no gráfico diário. Vou apertar a letra D e coloco Enter. Ele foi para o diário, ó, e ele está no diário. Este aqui está no 1 minuto e este do lado esquerdo está nos 60 minutos. Tá? Então eu posso configurar do formato que eu achar mais interessante para as minhas operações. Combinado? Você viu como é simples? E se você ficou com alguma dúvida, é só deixar nos comentários. E não se esqueça de deixar o seu like, ativar o sininho, compartilhar esse conteúdo e se inscrever no canal. Eu vejo você na próxima aula.